Você chegou ao destino. Motor regulado, pintura aplicada e aquele Ferrari 166 está como novo. Se quiser, venha pegá-lo. A melhor parte do meu trabalho, bem aqui. O velho Land Cruiser. Legal. É impossível acabar com um deles. Eles continuam criando modelos novos, mas nem precisava se dar o trabalho. Todos os Land Cruisers dos anos 70 ainda funcionam muito bem. Ainda vou levar o LED para a oficina para fazer uma inspeção. Te digo quando você pode pegá-lo. Meu pai teve um desses. Nunca andava com ele fora da estrada. Jamais ficava sujo. Nunca passava muito dos 80. Provavelmente por isso que eu puxei a mamãe.